aqui é a Isa e no vídeo de hoje eu trago pra vocês o tão pedido pack de cabelos da Simply Pixelated junto com a Lea Lilith. Pra você que pediu esse pack e já sabe que vai gostar, deixa sua curtida aí embaixo. Se você é novo no canal e não conhece os vídeos, já se inscreva, que se você gosta de The Sims vai curtir bastante do meu conteúdo. E se você também já é inscrito, ativa as notificações. Eu decidi fazer um pack com duas artistas porque eu achei pouco trazer uma só, então eu juntei duas que vocês estavam me pedindo bastante e montei esse pack que vai ficar muito, muito legal. Pra você que é novo no canal, a galera que chegou aí em dezembro, em janeiro e não viu meus vídeos antigos, eu vou deixar uma recomendação de vídeo que eu gosto bastante, que é uma playlist que eu faço assim de cada signo. Então se você gosta de astrologia, eu acho que você vai gostar bastante desse playlist. E eu já fiz vários signos, eu vou deixar o link dela na descrição e no cardzinho aqui em cima. São vídeos um pouco mais antigos, mas são muito legais e eu não sei se vocês novos viram, então eu quero deixar essa recomendação aí pra vocês. Lembrando que o download do pack vai estar na descrição, então leia. Tem gente que não tá lendo as descrições e vem comentar que eu não tô colocando os downloads, mas gente, eu sempre coloco tudo na descrição, então é muito importante que você leia antes de comentar qualquer coisa. Eu não ligo de vocês comentarem, eu adoro e eu sempre respondo, mas por favor, leia a descrição pra não comentar coisa que já tem nela, tá? Eu espero que vocês gostem bastante desse vídeo porque ele foi muito solicitado. Um beijão e até mais! I'm in love, I'm in love, I'm in love.